One of the biggest things to do in Please. Puntado. ¿Qué? Puntado.
Iya. Ya, pentatopo. Agora pau, vai lá tampo oi. Thank you.
Lily. Can I? Tina. Tá, pô, 28 barras. Cara, eu tô com fome, como é que eu vou fazer comida? Vou tanto de mapa pra mim também. Vou usar esses blocos aqui pra mim tentar passar. Eu tenho muito bloco, eu vou usar pra isso. Quatro caretas de ferro. Comprou o refri? Só foi com dedo no cu. Quem te dá ideia então? Pega lá no salgado. Hã? Sobrou lá no salgado. Sobrou muito. Não, vou morrer, filho. Quer saber como é que faz? Pode comer depois daqui, ó. Não tem como ir comer direto. Deixa eu ver aqui. Opa, mas isso aqui parece de madeira também, ó. Boa. Cara, esqueci a mesa de trabalho lá. Ah, não, não é isso que faz, não, velho.
Salgadas não dá. Tipo, hambúrguer. Eu passei de um monte de pão hambúrguer. Eu não tô com hambúrguer. Quem é que você não consome? Ela machucou. Tá machucado. Né? Tudo aí, ó. Ó como é que é. Ó. Boa ideia. Aí, agora tira o lápis. Deite, já acabou com o lápis. Tenta apontar aí. Aí fica desse tamanho. Aí ele abre os olhos. Depois que comeu o lápis tudinho. Mãe, olha aqui. Não sei. Parece uma bandanada de mãe. Poxa. Mãe, é 10? Box. Agora ei, tu tá voando. Tô voando, menino.
Como criar água no Minecraft onde não tem água? Thank you.
Os motoristas foram afastados. Você está no ensino a investigar esse caso. E a foi encerrado ontem sob a porta. Os atendimentos não foram mais estáveis. A Secretaria Estadual de Saúde de Pernambuco declarou
Você é rosa da minha vida. Eu disse que ambos. Eu não tenho e comigo.
Thank you.
Yeah.
Na sacola estavam dois celulares, mais de R$4.000 em espécie e alguns cigarros de maconha. E ao lado dessa área onde...